Oi, gente! Tá começando mais um Emily por aí. E dessa vez eu vim mostrar pra vocês um lugar diferente pra ver o pôr do sol em Fortaleza. A gente tá aqui e tem uma duna móvel. A galera estaciona aqui, ó, pra subir a duna pra ver o pôr do sol. Olha o tanto de gente já em cima da duna. Menina, mas sofre. Vamos subir essa duna, olha aí a altura. É a duna da Sabiaguaba. A galera tá subindo pra ver o pôr do sol. A gente vai estacionar por aqui também. A gente não vai subir, a gente vai em outro lugar. A gente estacionou aqui pra ver a duna. Essa aqui é a duna da Sabiaguaba. A galera estaciona o carro aqui, ó, pra subir, pra ver o pôr do sol lá de cima. Menino, mas é coragem. Olha a altura dessa duna. A pessoa começa daqui, olha ali, ó, o sofrimento pra chegar lá em cima e ver o pôr do sol. Lá em cima, dá pra vocês verem, ó. Vou dar um zoom aqui. Tem aqueles arcos ali, ó, que tem o nome pra tirar foto. Aquelas coisas bem turísticas. Aqui é uma opção diferente pra ver o pôr do sol em Fortaleza. Normalmente o pessoal só indica beira-mar, mas aqui é muito legal, em cima da duna. Olha ali o pessoal descendo, ó. Olha aquele menino ali, ó. Descendo, menino, pra descer, todo santo ajuda, bem rapidinho, mas pra subir. A gente tá aqui, ó, a gente vai já entrar e eu vou mostrar pra vocês. Quando você fala em pôr do sol, todo mundo só fala beira-mar e pra ver lá da ponte dos ingleses, da ponte metálica. Mas hoje eu vou mostrar esse lugar aqui que é lindo e bem diferente, bem legal pra você ver o pôr do sol. Vamos conhecer? Ó, aqui é o portal Ecomangue. Tem estacionamento grátis para os clientes. E aqui na praia, vamos ver. Aí tem essa entradinha aqui, ó. Com plantinhas. Não paga para entrar. Não paga estacionamento. E vem aqui para ver o pôr do sol. Gente, aqui é muito lindo. Ó, o estacionamento aqui, grátis para os clientes que estão na barraca. Tem esse espacinho aqui, rola um som. Hoje tá nublado, gente. A gente veio ver o pôr do sol e tá nublado. Mas é muito bonito. Ali tem um somzinho. Tem essa parte aqui que é uma parte coberta. Ali atrás, ó, no final, tem uma redinha, tem os banquinhos. Essa parte aqui é coberta. E aqui começam os lounges. O lounge também não paga pra ficar, mas a localização é melhor ainda. Vou mostrar aqui um lounge pra vocês. Aqui todos esses as cadeirinhas vermelhas são os lounges, que também não paga pra ficar, só paga se você reservar. Mas se você chegar na hora e tiver vago, pode ir. E olha aqui, olha essa vista. Isso aqui é um mangue e tem um monte de gente tomando banho. Pode tomar. Olha que lindo. Agora vamos ali no nosso lounge. O rapaz daqui disse que esse aqui é o lounge mais procurado. E aqui quando tem o sol, ó. Tipo, o sol agora tá bem fraquinho, mas ali tá o sol. Quando o sol se pôr, vai ser bem aqui. Olha aí que lindo. Nosso lounge. Uma vista especial pro pôr do sol. E aqui, ó, essa aguinha paradinha. Tô doida pra pular daqui. Olha aí, a gente tá aqui no lounge. A gente veio pra ver o pôr do sol. Mas hoje não tem pôr do sol, como vocês podem ver. Mas aqui o lugar é lindo. É tipo uma barraca de praia, só que é no mangue. É o portal Ecomangue, já mostrei lá pra vocês ali dentro, ali nos outros lugares. E a gente tá aqui no lounge. O garçom disse que esse é um lounge mais procurado, porque quando tem sol, o sol se põe bem aqui, ó. Não dá pra ver agora porque não tem muito sol, né? Mas o sol se põe bem aqui, aqui é lindo, lindo, lindo. A gente tá vendo aqui o cardápio e a gente pediu umas coisinhas aqui. Vou já mostrar pra vocês. Aqui tem umas entradinhas, a gente pediu bolinha de carne do sol, tem 12 e é R$24. E a gente pediu água de coco.
Aqui são os valores, se vocês tiverem interesse, dá uma pausa no vídeo pra ver. Hoje eu tô aqui, ó, com a Camila. Ela não dá oi, mas ela é assim mesmo. Aqui o Jefferson. E ali atrás, que eu tô sabendo, ele é o fundador do Suricato Ceboso. Dan, dan, dan. É ele, gente. Pois é, o Jefferson com vergonha ali. Amor, o que você achou daqui? Amei. É um lugar bem vibes. Jefferson? É um lugar que vale a pena conhecer. Muito bem. Nós aqui, ó, esperando o sol, que não tem sol. O sol era pra se pôr bem ali, ó, ali por trás do Jefferson. Mas não tem sol nesse momento. Triste. Opa, dedinho no meio. Pois é, olha ali, ó. Que lindo que ia ficar se tivesse sol, né? Mas vale a paisagem, vale o passeio. Venham conhecer. Vamos, do nada tem um boneco ali. Fala, que susto, meu Deus. Eu pensei que era uma noiva. São 5h25 aqui. Tem um pinguinho de sol, ó. O sol já vai se pôr, mas ele tá escondido hoje. Ele tá tímido, não quer aparecer. Mas tem um pouquinho ali. Quando vocês puderem, venham num dia de sol, assim, bem, bem sol, venham, que é lindo. Muito bonito aqui pra tirar umas fotos. Lindíssimo, viu? Tirei, né, minhas fotos, claro. Ó, aqui tem esses lounges, alguns, né, e o nosso é o último lá. É o da ponta. E o garçom disse que é o mais procurado. Então a gente já correu pra lá pra pegar o lugar privilegiado. E eles foram ali desbravar, ó, até lá embaixo pra gravar. Aventureiros. Bem da hora, aventureiros. Ai, meu Deus. A Emily ficou com medo de descer, né, de descer e fazer essa bela aventura. E aí a gente veio aqui gravar pra vocês, mostrar como é que é. Vou virar aqui, ó. Aqui a gente já tá embaixo e ali em cima é o restaurante. A gente desceu por aqui e ele dá acesso ao mangue. Tá vendo, Emily? Aqui é o mangue, a gente vai mostrar pra vocês. Aqui é o mangue, dá pra tomar banho aqui, a água é bem paradinha e o pôr do sol tá rolando. Olha que lindo esse lugar. E aqui é o mangue, ó, lá embaixo tem algumas pessoas tomando banho e é uma dica lindíssima. Quando o sol, quando tiver sol, né, o sol vai se pôr exatamente bem aqui. E aqui é a vista mais bonita que eu já vi. A gente pediu essas bolinhas aqui, ó. Vem com molhinho. São 12 bolinhas e é R$24. E agora, ó, abriu um pouquinho ali o sol. Bem pouquinho mesmo. Mas é lindo. Parece 5 horas da manhã. Parece que o sol tá nascendo. Virada do ano numa cachoeira. Era aqui. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa dica de um lugar diferente para ver o pôr do sol em Fortaleza. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreve no canal para não perder outras dicas que eu vou trazer. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e até a próxima. E para encerrar, eu vou deixar vocês com essas imagens, olha.
Lindo. Thank you.